E estamos de volta com mais Final Fantasy IX, o melhor dos melhores. Pessoal, é o seguinte, eu tô meio chateado nessa merda aqui. Desmonetizei o vídeo agora. Eu tô fazendo as quests secundárias, né? Eu acabei pegando o nível 60 e eu vou explicar pra vocês. Eu tava farmando os bichinhos secretos. Isso aqui não tem nada a ver. Só que eu peguei algumas cartas de processo, né? Eu tava farmando os bichinhos secretos do mapa, né? Os amiguinhos, dando coisa pra eles, pra conseguir fazer a quest de juntar todos os bichinhos, né? Só que o Yeti e o Fantasminha são os bichos que nunca aparecem pra mim. E eu acabei pegando o nível 60 com a porra do boneco. E eu simplesmente desisti, tá? Eu não vou mais estar fazendo esses bichinhos, não. E, consequentemente, talvez eu não faça o boss secreto do jogo, não. Sei lá, talvez eu traga o boss secreto eventualmente. Quem sabe, né? O que a gente vai estar fazendo aqui é a quest da Eidolon Wall, que fica dentro de Maden Sari. E depois pegando a arma da Kina, derrotando o mestre dela. Então, vamos lá. Primeiro eu tenho que montar um grupo com a Dagger no grupo, né? Vamos lá. Vamos mudar os grupos aqui. Ah, sai você. Entra você. Vamos lá. Eu tenho que entrar em Maden Sari e tem coisas pra gente ver lá na Eidolon Wall, mas umas paradas precisam ser feitas antes. Vamos lá. É muito importante. Não é muito, mas eu preparei algumas coisas que podem ser úteis na jornada. Deixa eu ver. Não vou usar nenhuma dessas armas aqui que você vende, não, meu amiguinho. Cara, eu fiquei... Não tô brincando, galera. 3 horas farmando bichinho pelo mapa. E eles simplesmente não aparecem. Eu fiquei com tanta raiva que eu simplesmente desisti. E eu fiz todos os reg... Eu fiz todos os reg timer, mas nada dos bichinhos aparecer. Como está, Eiko? Tivemos um terremoto, mas diga a ela que estamos bem. Ok. Um terremoto? Aparentemente tem algo pra gente ver dentro da casa da Eiko. E você, maluco? Não quero descansar, não. Tô bem. Olha só. Ó quem tá aqui. Eita! Não é aquela mulher, a tal da Lani? O peixe tem sido horrível desde que a névoa reapareceu. Pô, é aquela mulher, não é? É. Talvez seja por causa do clima marinho. Os registros estão desaparecendo? Os velhos registros estão sumindo, talvez por causa da névoa. Caramba. A personagem que tava aqui era a Lani, não era? Eu acho que eu vou ter que voltar. Pelo que eu me lembro, eu tenho que voltar e, pelo que eu pesquisei, e trocar a party, né? Eu não sei nada do que vai acontecer aqui, mano. Só que eu tenho que trocar a party na ordem correta. Vamos lá. Bom, vamos lá. Eu tenho que voltar pro vilarejo com todo mundo, exceto Amarante e Dagger, né? Então, Vivi, Steiner e Eiko, vamos lá. Acredito que porque o Amarante era parceiro da Lani, né? E a Dagger foi enviada... Ela foi enviada pra matar a Dagger, né? Então, acho que... Nenhum dos dois deixa ela trigar se ela... Se eles estiverem no grupo. Vamos lá. Vamos ver se ela tá lá. Olha só! E aí, Elane? É ela mesma. O que você tá fazendo aqui? Eu tentei voltar pro continente da névoa, mas Fossil Hole foi bloqueada e a frota de Alexandria foi destruída diante dos meus olhos. E porque eu tô fraca depois de vagar por 2 dias, os Muggles cuidaram de mim. Foi quando eu percebi que eu tenho sido egoísta a vida inteira. Ok.
É tão maravilhoso viver com Muggles. Eu não penso sobre dinheiro desde que eu vim pra cá. Tô feliz que eu perdi nossas últimas lutas. Ô, louco. Sabe, eu vi umas palavras que podem significar algo naquela sala pequena. Sério? Que palavras? Tem algo carvado aqui. O tempo se move pra frente uma vez. O tempo se move pra trás uma vez. 9 é o último número e também é o primeiro. Movimento do tempo? Se estiver falando de relógio, pra frente é... é sentido horário e pra trás é anti-horário. A gente já viu uma referência disso lá no castelo, de cabeça pra baixo, né? Tá. Sentido horário e anti-horário. Ok. Beleza. Olha isso, que interessante. Mudou a Eidolon Wall, né? Ah, droga, eu saí. Ficou diferente aqui. Tá. Sentido horário e depois sentido anti-horário. Será que eu tenho que... Nossa senhora. Vamos lá, sentido horário. Será que eu tenho que fazer isso 9 vezes, galera? Nossa, eu vejo vocês quando eu tiver terminado esse puzzle aqui, beleza? Vamos lá, galera. Aparentemente são 9 vezes. Primeiro vem pra cá. Agora volta. Fica fazendo um barulhinho. Eu não sei se vocês conseguem ouvir. Agora de novo. Até ficar completo. Será que eu não passei ele, não? Ai, ai. Dá pra ouvir um barulho de tecla de fundo. Baixinho. HP e MP restaurados. E agora? Vamos lá, acho que agora a gente tem a permissão, sei lá, pra ler as coisas. Vamos ver aqui. Não tema o poder da magia de evocação, mas aqueles que a usam. Ganância e instabilidade sem fim repetem velhos erros. Será que a omnisciência vai nos libertar? Ok. É aqui que a culpa, as linhas da culpa colidem. Ouça o bater do coração do planeta, a respiração lenta e acalme sua mente. Deixe que as memórias retornem para você. Memórias moldam o tempo se sobrepõe. O sobreposto se torna nossa memória. Memórias constroem o tempo. A história se repete. Precisamos permanecer o fluxo e entender o mundo. Manter o fluxo e entender o mundo. Este é o objetivo de nossa tribo. A lenda dos Eidolons. Nós descobrimos os Eidolons pesquisando lendas documentadas pelo mundo. O deus do trovão Ramul é uma dessas lendas. Alguns teorizam que os Eidolons foram criados de lendas e não de outro jeito. As pessoas pensam neles e eles ganham vida. Tipo deuses. Pode crer. Quando o arrogante é evocado... Quando um arrogante evoca um poder que ele não pode controlar,
O julgamento sagrado acontece. A joia deste vilarejo precisa servir como um lembrete do dia que tivemos que sair de nosso país. Como assim? O julgamento é o Alexander, não é? Não é o Alexander? Ah lá, o primeiro Eidolon a ser descoberto, Shiva. Shiva tomou a forma de uma jovem garota quando ela foi descoberta pela primeira vez. Ela agora aparece como uma mulher adulta. Eidolons adaptam suas formas ao tempo e à cultura do qual eles aparecem. Shiva ilustra essa teoria. Em algumas áreas, Shiva é mostrada como uma fada da neve. Isso não pode ser verificado, já que o único documento escrito fica no vilarejo dos evocadores. O povo associa Shiva com uma fada da neve. Por que ela muda de forma permanece um mistério. Eu esqueci um desenho, pô. Tinha o Ramu, tem esse aqui. Aqui não tem nenhum, aqui só tem esse. É embaixo dos desenhos o diálogo. Esse aqui é o Ifrit, né? Com certeza esse demônio aqui. Esse capeta aqui. Ué, não dá pra falar com ele não? Não dá pra falar com ele não? Ué, não dá pra falar com ele? Estranho. Nós repetimos o erro dos nossos ancestrais 500 anos atrás. Falhamos a tentativa de evocar no pé da árvore Lifa. A área cercando a árvore foi inafetada, mas selamos a área assim como eles fizeram há 500 anos. Como assim, mano? Será que eles tentaram chamar o Leviatã e fazer um... e trazer água pro vilarejo? Aí eles fizeram merda? É provável que eles tenham feito isso, não é? Eiko, minha amada... Olha! Eiko, minha amada criança. Até você fazer 16 anos... e ter seu próprio Eidolon para controlar, fique neste vilarejo. Então, tenha uma amizade forte com os outros. Eu desejo que você seja feliz. De longe. Como assim? Esse era o avô da Eiko, né? Será que o avô dela também era coisa da cabeça dela? Acho que não. Acho que o avô dela não era coisa da cabeça dela, não. Eiko, você é o tesouro que nasce... Você é um tesouro nascido em um vilarejo que estava morrendo. Estamos morrendo. E tem muito pouco que possamos fazer por você. Vamos retornar para as estrelas com um desejo em mente. Se as lendas não nascem de Eidolons e Eidolons nascem de lendas, deixe-nos deixar esse lugar com um desejo. Se pudermos dar vida a uma lenda, ela criará um Eidolon que será amigo e protegerá os humanos. Ah. Essa informação ainda precisa ser confirmada, mas... tinha uma testemunha de um Eidolon que foi visto previamente, que não era descoberto ainda. Foi testemunhado em Estogaza. Se tem um Eidolon que pode existir fora de nossas lendas, nossa teoria não seria mais verdadeira. Mas talvez tenha outras tribos que tenham lendas próprias. Ah, esse aqui é o Atomus, não é? É, esse é o Atomus, com o bocão aberto. Uai. Acabou aqui? Não tem mais nada pra ler aqui? Acho que não tem mais nada pra ler aqui. Ramu, Eidolon. Shiva pequenininha ali. Parece que não dá pra ler. Opa. Opa! Cracking the Code, eu ganhei um achievement. Eu sobrevivi à tempestade. Me imagino se vocês duas estão bem. Eu vejo vocês duas sorrindo toda vez que eu fecho os olhos. Eu imagino que eu vejo você quando eu abro os meus. Eu tenho uma ferida mortal. Eu não vou ser capaz de esperar por muito tempo. Eu me arrependo de ter sido tão sem emoção todos esses anos. Eu estou escrevendo tudo aqui na esperança de que você leia um dia. Para minha querida esposa Jane,
mesmo que tenhamos brigado muitas vezes e eu não tenha mostrado minha afeição o suficiente, eu amo você demais. Para minha amada filha Sarah, minha vida mudou quando você nasceu. Você me fez feliz. Essas são as coisas que eu queria que você soubesse. Sarah, velho, seria... A Sarah seria... Caramba, né? Jane e Sarah só tem duas mulheres que podem ser... A princesa da Garnet e a mãe dela no barco, né? Na lenda lá, na memória dela. Caramba, o nome dela é Sarah. O nome do bebê, então. Caramba, mano. Para minha querida esposa Jane e minha filha Sarah. Maluco. Então a Dagger se chama Sarah e a esposa, a mãe dela, se chamava Jane. Então o verdadeiro nome dela é Sarah. What the fuck? Eu ganhei um achievement. Cracking the code, né? Tecnicamente eu resolvi aqui o enigma. Será que tem como falar isso pra ela? Dentro da nave? É meio estranho eu ter descoberto isso sem ela no grupo, né? Não é esquisito? Deixa eu falar com ela na nave. Será que eu não tenho nenhum diálogo? É muito estranho isso, né? Precisamos acabar... Ah, ela não fala nada, velho. Ela não fala nada, cara. Tá, vamos fazer o seguinte? Vamos lutar contra o mestre da Kina, galera. Falta pegar os últimos sapinhos. Eu deixei pra fazer com vocês. Deixa eu ver onde fica aqui o Smart desse lado aqui. Se eu achar... Caramba, mano. Então... Isso é muito foda, cara. Sarah é o nome da princesa do primeiro Final Fantasy. Olha que interessante. Garland é o nome do cavaleiro do primeiro Final Fantasy. Sarah também é o nome da princesa do primeiro Final Fantasy. E o nome dela também era Jane, se eu não me engano. Caraca, mano. Referências. Referência total. O jogo já fez várias referências pra gente. O monge Joseph, do Final Fantasy 2. Zidane, posso pegar sapos? Pode, Kina. Pode pegar sapo. Se esse jogo não tivesse um RNG tão nojento, eu farmava os últimos bichinhos que estão faltando. Pra gente poder fazer, sei lá o que, a Osma. Que é o boss secreto. Eu pensei que o meu jogo tivesse bugado, mano. Ah lá. Peguei 99 sapos. Tá trabalhando duro, Kina. Agora é a hora. Kina, você tá sozinha daqui por diante. Você treina pra se tornar a última... O gourmet supremo sozinha. Mestre Quill, antes de você ir, você tem esse último teste. Ô, louco! Vou ter que brigar com o Mestre Quill. Vou ter que brigar com o Mestre. Vamos lá. Eu tenho umas habilidades extremamente roubadas aqui. Vai tomar... Ah lá, me deu mini. Safado, mano. Opa, me deu velocidade sem querer. Ele me deu mini, cara. É muito engraçado. Vamos lá. Might Guard pra proteger os outros. Eu vou continuar usando as skills do Steiner com ele pequenininho aqui. Vai lá. Ah lá, roubei a roupa de glutão que ela já tem aqui, né? Bate neles e dane certo. Eu vou limpar todos os debuffs de todo mundo com a Kina. Ninguém vai ficar com debuff pra sempre. Vai tomar um Firaga. Um Flare, no caso. Eita! Bloqueia! Guard. Trouxa. Vamos lá, Kina. Tira isso pro negócio do cachorro. Cadê? Pronto. Angel's Neck.
Bate no velho. Ele não parece ser forte, não. Essa é uma luta que eu provavelmente posso fazer desde o começo, né? Acredito que se eu pegar todos os sapinhos, eu posso fazer. Boa, curou todo mundo. Perfeito. Cara, a Kine é muito boa, cara. Eita, mano. Kine, então. Return Magic. Caramba, curou. Mano, não. O Vivi curou ele quando retornou a magia de água. Sacanagem. Vai lá, Steiner. Caramba, mano. Eu tenho que tomar cuidado com essa habilidade do Vivi. Vamos lá. Vou ter que usar as mais fortes aqui. Confusão, não! Beleza, deu confusão no Vivi. Ah, não. Return Magic. Confusão no chefe. Guard também não toma. Joga sapo nele, Kina. Vamos ver o dano. 5k. A Kina tá muito forte, cara. Já a gente derrota esse velho. Clean Hazard. Toma. 7k, maluco. O Vivi vai ficar confuso ali, porque o Vivi é... é bobão. Silence. Ah, pegou no Zidane, que não precisa castar magia. Pronto. Agora ele morre. Vai ser sapo, Clean Hazard. E o Zidane batendo, ele vai morrer. Aí. Foi. Nossa, mano, tu tem muita vida, cara. Mestre Quail, tu tem muito HP, mestre. Ah, vamos lá. Caramba, ele tem muito HP, mano. Mini. Ah, vou ter que castar. Todo mundo ficou pequeno, sacanagem. Eu vou ter que conjurar a parada aqui, remove. Ah lá, crítico de 122. Não acredito, velho. Aê, derrotamos ele com o Steiner. Todo mundo pequenininho, cara. Beleza. Eu não tenho mais nada pra te ensinar, eu te dou isso. Gastrofork? Maluco! Obtenho Gastrofork. Obrigado, Mestre Quail. Vou treinar mais. Aê, doido. Cadê? É a melhor arma da Kina, não é? Nossa! Olha isso, 77 de dano. Perfeito. Conseguimos, galera. We've done it! Peguei 100 sapinhos. Acho que eu não vou pegar mais sapo, não, galera. Não precisa mais pegar nada, não. Vamos vazar daqui. Conseguimos. Fizemos o segredo da Eidolon Wall. E pegamos a arma suprema da Quina. Olha, eu tenho que ser sincero com vocês. Eu provavelmente não vou estar fazendo o boss secreto desse jogo tão cedo. No Final Fantasy VIII, eu não fiz o Omega Weapon, se eu não me engano. É, porque eu tinha que farmar. E porque ia dar mais trabalho, tinha que ter uma party mais feitinha. Mas aqui no Final Fantasy IX, eu acho que eu não vou estar fazendo a Osma. Porque simplesmente eu não consigo pegar os bichinhos. Eu vou no meio do mato, o bicho não aparece. Eu fiquei 2 horas. Fazendo a tentativa de achar os bichos. Os bonecos uparam 20 níveis.
Eu fiquei pegando encontro aleatório toda hora. No começo tava legal. Quando eu cheguei no Yeti e no Fantasminha, eu simplesmente não achei mais esses bichos. Simplesmente não vinha. Se eu conseguir em off pegar esses bichos, eu faço pra vocês a batalha final com o boss secreto. Que eu ainda vou ter que fazer coisa de chocobo ainda, né? Mas vejo vocês no próximo episódio. Obrigado por terem assistido e fui!